Fala galera, belezinha? Estamos de volta com mais um vídeo da série de patinetes de locação. E hoje vamos falar do InMotion L8F, usado pela Yellow. A Yellow é uma empresa do grupo Grow que oferece serviços de micromobilidade, nesse caso locação de patinetes elétricos. Mas a Yellow também oferece locação de bicicletas e bicicletas elétricas, todas feitas através do aplicativo próprio, disponíveis na plataforma iOS e Android. Mas agora, sem mais delongas, vamos ao vídeo review do InMotion L8F. A InMotion atualmente possui dois modelos de patinetes elétricos, o L8 e o L8F. Ambos são idênticos por fora, a única diferença é que a L8F possui o dobro de bateria. Vamos às especificações técnicas. O peso total é de 12 kg, a carga máxima é de 100 kg, a autonomia é de aproximadamente 35 km. Pneus de 8 polegadas, baterias de lítio de 36 volts e 8.7 amperes, motor de 250 watts e pico de 500 watts, e uma velocidade máxima de 30 km por hora, porém no Brasil devido à legislação local, ele está limitado a 20 km por hora. Assim como nos concorrentes da Lime Green, o patinete da Yellow oferece uma pequena suspensão dianteira, o que ajuda no conforto, mas não faz milagre. Por ser um modelo de locação, ele foi modificado em alguns pontos. No modelo comercial, o patinete é dobrável. Não só o patinete, mas o guidão também é dobrável. E claro, no modelo de locação, ele vem equipado com rastreador GPS, que é utilizado na geolocalização do patinete. E por fim, as modificações estéticas feitas pela Yellow, onde a barra de luz frontal só pulsa na cor amarela, assim como todo o grafismo do patinete segue o mesmo tema, da cor amarela. Como eu disse anteriormente, o patinete é limitado a 20 km por hora. Essa unidade que eu testei estava com uma bateria bem cheia, e a velocidade chegava a 21 km por hora no painel. E a aceleração era levemente mais rápida que os seus concorrentes. Veja o vídeo comparativo a seguir. Hey! Do lado direito do guidão, temos o acelerador estilo gatilho. Ao centro, temos um painel simples com um nível de bateria e um velocímetro. Já do lado esquerdo, como de costume, temos um gatilho de freio. Esse modelo conta com freio elétrico na dianteira e freio a fricção na traseira, que é acionado pisando-se no paralamas. A construção é bem robusta, feita em liga de alumínio e algumas partes plásticas. Precisa ser robusta mesmo, pois ela é bem judiada pelos seus usuários. Como podem ver nas imagens, essa unidade que eu testei estava bem judiada e fazendo bastante barulho. A sua classificação IP é igual dos concorrentes, todos com IP54. Então pode deixar na chuva e andar na chuva sem problemas. É só tomar cuidado para não escorregar e cair. Antes de eu mencionar o preço, eu gostaria de lembrar que eu faço esses vídeos para ajudá-los na compra, ou para que tenham um conhecimento geral do produto. Eu não comercializo, não sou patrocinado e também não sou pago para fazer esses vídeos, então não tenho nada a ver com o preço do produto. Se eu não me engano, no Brasil, a eMove tem a venda exclusiva desse patinete, e o preço gira em torno de R$ 4.200. O que o coloca como concorrente direto da Segway ES2 e da Xiaomi Mi365.
Para o serviço de locação, atualmente a Yellow cobra R$ 3,00 para destravar o patinete e mais 50 centavos por minuto de utilização. É exatamente o mesmo preço praticado pelas concorrentes. Como a Yellow faz parte do grupo Grow, junto com a Green, ambos têm a mesma área de cobertura. Inclusive os patinetes da Green aparecem no aplicativo da Yellow, e vice-versa. A vantagem da eMotion é o fato de alcançar 30 km por hora sem modificações ou bateria adicional. Eu pessoalmente achei esse patinete muito pequeno para minha estatura de 1,83m. E eu acho que funcionaria para viagens curtas, porém seria desconfortável para viagens mais longas. Esteticamente eu acho bonito, mas em minha opinião eu acho o modelo da Segway mais atraente. Já para a locação eu iria de Lime, por ser maior e mais confortável para mim. Porém pessoas com menor estatura pode preferir a Yellow ou mesmo a Green, por ter patinetes menores. E é isso aí galera, eu vou ficando por aqui. Tentei fazer um vídeo 2 em 1, falando um pouco da Yellow e também da eMotion. Espero que tenham gostado e não tenha ficado muito confuso. Inscreva-se no canal e deixe aquele like para me ajudar. Então até a próxima, valeu!